Meus amigos, vamos aqui uma nova linha dos Estrela de Prata, é o SR 5.5 35 grains, 6 milímetros, 40 40 grains, 635, 40 e se, quase 47 grains, 762, 68 e 69 grains. E o 9 milímetros de 96 grains. Esses chumbos, pessoal, foram desenvolvidos para magazines de armas curtas, que nem a T44 e a Leviatã 635 aqui também. Então, é para servir perfeitamente. O teste que a gente vai fazer aqui hoje nós vamos ver se esse chumbo sai numa carabina de mola também, tá? Pessoal, vamos ver se serve no magazine da T4410. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Então, todo magazine que tiver um centímetro de largura, isso for igual ao teu, né? Vai servir e vai ciclar perfeitamente. Tem que ter. Um centímetro, então é o maior peso que a gente conseguiu colocar em magazines curto. No caso aqui do 5,5 é 35 grams. Já está preparado aqui o 635. Esse aqui é um magazine da Leviathan e são 47 grams. Pessoal, olha só, tá aqui. Colocou já tinha preparado. Vou colocar o outro. São oito chumbinhos que vai da Leviatã. Ó, tá girando de boa. De boa, de boa, de boa. Ó. São 47 grains de peso no 635. Lembrando que os 6mm também é para magazine. O 635, o 762 e o 9mm são para magazines curtos, semelhante a esse, tá? Vamos ver aqui se o da Leviatã vai ciclar, tá? Se ele vai girar. Ó. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8. 8 chumbinhos na Liviatã aqui. Ciclou perfeito, tá? No magazine E agora vamos para os testes da carabina de mola aqui. Vamos ver se ela tem capacidade de empurrar. Isso aqui é um chumbo de 35 grands. Carabina de mola é uma Diana TC6, a 34 tradicional. Carabina de mola, isso aqui é uma carabina de mola de 800 FPS com chumbo de 15 grands, tá, pessoal? Quando você coloca um chumbo pesado. Ele não vai dar os 800 FPS. Mas a gente quer saber que se empurra, tá bom? Então vamos lá. Tá aqui. Chumbinho de 35 grains. Vamos colocar aqui. Ó. Perfeito, tá? Vamos tirar na parte mais mole lá. Porque ela não vai dar os 800 FPS. Ela vai dar menos. Com chumbo pesado aqui, ela vai cair para uns 600 FPS no mínimo, tá? Mas vamos ver se finca. Vou tirar na parte mais mole, pagou bem do lado do que eu atirei com 55 grains, Vou até levar um alicate para ver se consigo tirar de boa lá. Vamos lá ver? Ah, não tira, não tira, não. Ó, aqui foi atirado de 50 grains e aqui foi de 35. Entrou bem, apesar da madeira estar mole, entrou bem. Aqui eu já tinha tirado com eles, está vendo? Ó mas esse aqui será que eu, com uma faca eu tiro uhum. entrou bem eu queria tirar sem estragar ele deformou bem a cabeça Aqui como que ele ficou? Hum. Vamos pegar o original. Aqui é que foi atirado, usado, né? Esse é o original. Nem o chumbo de 50 grains, nem o de 35 bateu de lado mesmo. A carabina tendo 800 fps para tirar tipo, com um chumbo de 1 grama, tá? Depois ele passa no cronógrafo, depois ele vai fazer os testes de agrupamento nos outros, tá joia? Vamos ver o agrupamento. Estamos a 10 metros. O que será que vai dar? Será que vai agrupar bem? Será que não? O que vocês acham? Vamos nessa? É pesado o chumbo, hein? Está com 200 bar, no Neta Muito boa, por sinal. E vamos ao que interessa, que é se ele agrupa. Estamos aqui com 10 chumbinhos no Magazine. Vamos ver se ele vai ciclar. Esse SR é o único que tem 5 anéis de deformação, tá, pessoal? Vamos ver se vai ciclar normalmente, se vai fazer um agrupamento bacana, tá? tá ok. Já entrou o magazine. Sem dificuldades. E vamos ver o que, que vai dar lá. Acabou, deu dois flyers. Vamos lá ver o agrupamento? Tá aqui, ó. Uma unha tranquila aí, ó. 10 metros, uma unha tranquila. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Não tem porco que escapa, não.